Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Gameplay Pro A, trazendo para vocês hoje mais um vídeo. Esse vídeo aqui é entendendo mais ou menos, né, o radar da sua nave, né? Que o radar na verdade é o seguinte, o radar tá aqui, né, no meio aqui, né? Nessa parte aqui, ó, que vocês estão vendo. Esse é o radar. Mas o que eu quero explicar é esse aqui, ó. Esse radarzinho aqui. Beleza? Então hoje a gente vai desenhar um pouquinho. Opa, coloquei errado aqui. Aí, vamos desenhar um pouquinho e para você entender. Então, basicamente é o seguinte, só para explicar. Esse trem aqui, esse radar aqui, ele é parecido com um ultrassom, né? Minha nave tá aqui atrás, então ele tá pegando bem no cantinho aqui, ó. Bem no cantinho aqui, ele tá pegando algum traço da minha nave. Ok? Então, vamos lá, vamos ver aqui, ó. O que a gente pode fazer? Bom, eu vou virar pra minha nave aqui. Você vai ver que ele vai escanear. Ele vai fazer um barulhinho. Pi, pu, pi, pu, pi, pu, pi. E ele mostrou aqui um negócio aqui, ó. Certo? Tá vendo? É um negócio bem grande que ele escaneou. Bom, é o que eu entendo. Faz pouco tempo que eu tô entendendo sobre isso. Não pesquisei sobre nada sobre isso, porque é bem sutil mesmo esse tipo de coisa que eles colocaram. Então, procurar minério, procurar as coisas e tudo mais é tudo na base disso aí. Vamos dar um rolê para procurar algum minério, alguma coisa? Vamos lá. Sai um pouco da nave. Não sei se vocês perceberam, tá um pouco lagado o meu jogo, né? Gravando não fica legal, mas vamos lá. Ele achou alguma coisa aqui, ó. Ele achou, mas não achou. Vamos mais pra frente aqui. Vou ter zoom esse negócio aqui, né? Ó, o que você tem que entender é o seguinte: quando tem barulhinho, pi, pu, pi, pa, pa, pi, é que ele tá pegando alguma coisa, tá? Então, tipo assim, ó. Você vê que ele tá pegando uma coisa aqui na esquerda, ó. Né? Por quê? Porque a minha nave tá ali, ó. Tá vendo? Então, beleza. Então é o seguinte, você vai pelo som e vai pelo surround também, beleza? Então, é um sisteminha muito legal, eu gostei, cara, sério mesmo. Eu tinha feito duas lives do Horizons e assim, meio que eu não joguei tanto Horizons, quem jogou bastante Horizons foi o Ice. Eu tava um pouco desanimado, mas meus inscritos estão pedindo vídeos e vídeos e vídeos pra ser feito, né? Ele ainda tá apagado, ó. Ó, vamos aumentar um pouco o volume do som aqui do jogo, ó. O menu tá muito devagar do jogo, cara. Sério mesmo. Aí. Acho que eu aumentei muito, né? Ele achou alguma coisa aqui no meio, tá vendo? Tem hora que ele acha lá, ele achou aqui. Onde que eu vi que deu o sinal, ó? Eu vi o sinal dando aqui, mais ou menos aqui, ó. Nessa. Aí, ele tá dando agora aqui, ó. Tá vendo? Tem dois sinais que ele tá pegando ali. Vamos dar um grau, vamos dar uma olhada, vamos dar uma olhada.
estou na linha certa ainda. Aí tá pegando um pouco pra minha direita e um pouco pra esquerda também. Quando ele não tem sinal nenhum, ele fica assim, o radar, ó. Tá vendo? Bom, agora eu tô sentindo um sinal aqui, ó. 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 Bem leve aqui, mas deve ser por causa da nave. Um aqui. Ó. Mais ou menos nessa área. É bem fraco. Vamos ver ele. Ó, o sinal. O sinal aumentou. Ó. Procurar ele, vamos dar umas cortes aqui, senão vai ficar muito. Ó, o sinal tá cada vez mais forte, tá vendo? Vamos ver. Cara, esse negócio do som do carro, você não consegue ouvir as coisas, né? Vamos ver se dá pra tirar essa porcaria desse som chato do carro, cara. Deixar só o pico. Só um negocinho. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Ah, aqui é só as vozes só. É, não dá. Galera, ficou mais forte ainda o sinal, tá vendo? Eu sempre tento centralizar, o que eu faço? Olha assim. Eu paro o carrinho, aí eu viro ele pro lado assim. Ó. Tá vendo? Eu viro pra cá de novo. Sinal, ó, aqui e aqui, ó, aí carai, aqui e aqui, ó, tá dando um sinal grande aqui também, ó, que vai pelo som também. Bom, galera, aí ó, radar, ó, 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 o que achou aqui? Tá vendo? Olha o somzinho que fica lá. Deixa eu só tirar aqui pra você ver. Olha lá. Olha o tamanho do pedrão. Vamos escanear ele? Vamos tirar agora esse trem. Magnésio e cromo. Vou pegar um magnésio. Quando ele dá New Material Discovery,
é que você, ele entrou na sua cartografia, tá? Cadê o outro aqui? Onde tá o outro material? Ó, tem mais material aí, ó. Tem mais coisa aí pra... Eu prefiro ir pelo som do que ir pelo... Olha só aqui, bagulho retardado. Ele acelera o carrinho, parece GTA V isso. Mas é isso aí, galera. Fica aqui então pra vocês um pouquinho do som. Eu vou pelo som, não vou pelo visual. Não gosto daquele visualzinho ali, não. Apesar que é legal também, mas eu prefiro mais o som. É, pelo som é mais, pra mim é muito mais legal. Beleza, galera? Então fica um pouquinho pra vocês entenderem um pouco o radar, né, o ultrassom aí desse SRV, beleza? Se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Não esqueça também de inscrever no canal do Elite Dangerous Brasil BR, tá? Que é da comunidade do Elite Dangerous Brasil. Compartilhe o vídeo, favorite o vídeo, se possível, beleza? Comente aí, coloca nos seus comentários a sua dúvida que você tem e tudo mais, que eu vou tentar responder todas elas, ok? Um abraço pra vocês e até mais!